Chorar. Tá feliz, né? Eu o que você queria. É o que tu queria, filho. Já chorar. Kevin, nem meus melhores sonhos me imaginei um dia casando com alguém. Nem meus melhores sonhos me imaginei um dia casando com alguém tão maravilhoso quanto você. Porque quando eu olho nos seus olhos, eu tenho certeza que você é o melhor presente que a vida me deu. Durante 5 anos, você me mostrou que seu coração não tem tamanho, que você é íntegro. E que maior que seu coração, só a sua bondade e empatia. Com você, aprendi a ver o mundo de uma forma diferente. Aprendi, principalmente, a ser mais leve. Parece que quando te conheci, encontrei o meu lugar no mundo. E a minha vida passou a fazer sentido. Meu bem, por mais difícil, com você tudo sempre foi tão certo. E eu sinto abençoada, além das palavras, por poder dividir a vida com alguém tão especial como você. Você é meu herói. Eu te escolho hoje, te escolherei amanhã e te escolherei em todos os outros dias, pelo resto de nossas vidas. Hoje, diante de nossas famílias e amigos, eu faço uma promessa a você. Eu prometo ser fiel todos os dias. Eu prometo te respeitar, te escutar. E prometo também que estou apta a mudanças. Eu te juro que nunca vou parar de cultivar sonhos com você. E que a nossa aventura está apenas começando. Eu te prometo que eu vou sempre acreditar em você. E te ajudarei a se lembrar da pessoa maravilhosa que você é. Sempre que necessário. Eu prometo te demonstrar com palavras e ações o quanto você é importante. E o quanto eu amo cada pedacinho seu. Eu te juro que meu coração estará para sempre pronto para perdoar, mas principalmente para pedir perdão em todas as vezes que eu estiver errada. Você nunca andará sozinho, porque eu prometo estar para sempre ao seu lado. E por último, eu prometo te amar, aqui ou em qualquer outro lugar do mundo.
e te aceito como meu marido para o resto de nossas vidas. Sim, esses votos foram escritos de última hora. Mas eu não tive que Google nada dele. Tudo veio bem natural quando eu comecei a escrever. Na verdade, essas palavras são a descrição de realizações que tive nesses últimos meses da minha vida. Eu realizei que sim, talvez exista um Deus que eu teimava em ignorar, mas que passei a ouvi-lo e a senti-lo a presença dele. Deus soprou agora mesmo nos meus olhos, limpando das minhas vistas todas as impurezas para que eu pudesse enxergar melhor o ser celestial mais perfeito que ele já criou. Esse ser veio agora mesmo caminhando nesse gramado, usando um vestido branco, e está agora aqui na minha frente. Eu também realizei o quanto você se inova todos os dias, emocionalmente, intelectualmente e fisicamente. Nesses últimos meses de provações que passamos, eu percebi que a Inara de hoje é muito mais forte, inteligente e madura do que quando te conheci. Me senti aliviado em realizar que sempre pude contar com você, mas que antes meu Black Dog não me permitia. Mas você veio e colocou uma coleira muito forte nesse Black Dog. E ele obedece a você mais do que a mim agora. Você domina o Black Dog e esse coração ariano meu do cão. E eu realizei que a felicidade sim é limitada. E que hoje você está me dando toda a felicidade do mundo. E por isso que eu te amo. Now present to you Mr. and Mrs. Kevin Gomes. Kevin, you may now kiss your bride. Eu agora apresento a você, senhor e senhora Kevin Gomes. Kevin, agora você pode beijar seu noivo. Far from where I know.
snow. I am certain of that, and it's all because every time I look back and where I was before you came on crashing in, I had nothing. All that changes today. Everyone, you know, who's around Kibbing can see that he loves Inara very much. He's also very passionate about his home country of Brazil. Kibbing is truly a man's man, a super dependable and loyal guy that always has time for his friends and family. He will not only make an awesome husband, but down the road a very patient father as well. The first time Inara introduced me to Kibbing, it was about 5 years ago at a sushi restaurant here in town. At first, I didn't really know what to make of Kibbing. He was so laid back and quiet. I didn't really know what to make of him. And I could tell by Inara's face that she really liked the guy, and there was something special that was happening. And you know, after seeing them together, I could honestly say I don't think I've ever seen my friend Inara so happy. Se você ainda não me conhece, meu nome é Janaína, uma das madrinhas da Inara. Ser madrinha não é tão fácil quanto se parece. Quando eu disse sim, esse discurso não estava na minha mente. No entanto, aqui estou prestes a dizer algumas palavras. Primeiramente, obrigada a todos por estarem aqui. Alguns de vocês viajaram de muito longe para estar aqui hoje. Alguns de vocês dirigiram por horas e alguns de vocês até voaram, todos para estarem aqui para celebrar o amor deles. Quando eu conheci a Inara, eu sabia que havia algo especial nela. Nós fomos atraídas uma à outra como amigas e minha vida realmente não seria a mesma sem ela. A Inara é o tipo de amiga que qualquer um teria sorte de ter em sua vida. Ela é uma das pessoas mais gentis e generosas que eu conheço. Tenho certeza que muita gente aqui pode dizer o mesmo. Não importa o que aconteça, eu sei que ela estará lá pronta para me defender com unhas e dentes. Dona de um coração imenso que eu realmente não sei como cabe no peito. Ela é a Christina Young para minha Meredith Grey. Inara, esse casamento é o seu sonho. Aquele em que estivemos conversando e planejando cada detalhezinho por muito, muito tempo.
mas hoje você teve a chance de viver esse sonho de verdade. O amor nem sempre é perfeito, mas quando as pessoas certas estão juntas, elas sempre lutam para fazê-la funcionar. Nada no mundo pode separá-los. Essas duas pessoas na minha frente são a prova disso.